tipo um galã de filme de amor. Ele é viciado, eu vejo o pecado, um mundo perfeito. Fechar nosso show com chave de ouro. Tem antes cantar essa música que estava de segunda a sexta, às 8h30 na casa de vocês. E o show faz um pouquinho de tempo e já tá dando saudade. Vamos de Cúmplices de Resgate! A gente tá voltando embora depois do show e eu descobri que meu pai agora é arroba Gilberto. Você tá muito blogueirinho, você é arroba Gilberto, pai. Sigam ele no Instagram, que agora ele é arroba Gilberto. Arroba Gilberto! Gente, olha isso. Olha isso. Dá uma voltinha. Agora eu quero mostrar pra vocês o pequeno detalhe de nós dois. Sim, ela conseguiu botar o Mickey no salto alto. Sim, ela conseguiu. Gente, como é que tá o coração? Como é que tá o coração? Fala. Eu tá. Dor de barriga, piriri. Dor de barriga, é. Nervosa. Exatamente. Primeira tá complicado, primeira sessão com plateia. Vai lançar, gente? Meu Deus! A gente chegou aqui! Olha que lindo! Olha a gente indo pra perto do nosso público! A gente ama! Olha que delícia!
quando eu tô aqui e eu tô muito feliz em estar trazendo pela primeira vez dividindo esse filme com. Olha, eu queria dizer pra vocês que eu tô realizando um sonho muito grande de fazer um filme. As mães também gostassem de ver que a gente trabalha pra caramba, a gente acorda na madrugada e a gente tem que se divertir também igual nossos filhos, é ou não é, mães? Então, uma homenagem. A gente tá passando de sala em sala, mas a gente descobriu que a gente gosta de falar com o pessoal, não é, Ingrid? E a gente tá demorando. Exatamente. E o povo quer assistir o filme. A gente quer o quê? Enrolar, conversar com eles, falar pra eles virem assistir o cinema. No dia... deu uma bugada. Fala sério, mãe! Obrigada! Boa sessão! A Larissa não posta 15 minutos. Será que ela tá doente? Muito bom. Se a Larissa não postar, que ela tá doente. A gente vai assistir o filme pela primeira vez juntas numa sala de cinema. Você sabe o que é isso? Meu coração. Eu amo. Gostaram do filme? Que lindas! Todas doidas com o filme! Choradeira, foi lindo! Eu chorei tudo de novo. Vocês vão amar. Já estamos a caminho de Goiânia. Quero dizer que eu adoro acordar cedo. Meu humor tá mas logo vai ficar bom. E a gente tá relatando aqui alguns momentos. Ela foi abduzida por alguns segundos, mas apareceu. Olha ela aqui, olha ela aqui. Então partimos para Goiânia, né? Espero eu estar acordada até chegar em Goiânia. Vai dar tudo certo e vai ser legal. Hey, hey, hey! Cheguei no hotel sendo muito bem recebida. Olha quanto carinho, que coisa mais linda. Vocês são demais, eu amo vocês, Goiânia. Agora eu vou descansar um pouquinho porque eu ainda estou no modo fly. Esse contato com ela, o que você aprendeu, o que você trouxe também de si? Bom, a Ingrid, ela sempre foi muito generosa comigo. Ela que me escolheu para ser a filha dela. Então eu acho que foi algo muito, muito sincero, muito verdadeiro. A mãe tem esse negócio de super proteção e cuidado, que é tipo ao extremo, assim, mas ela é muito, por isso que mãe, né, faz isso. Então minha mãe é extremamente preocupada com comida. Vocês têm noção, quando eu vim pra São Paulo, porque eu sou de Guarani, tirou um dia inteiro pra fazer mercado, pros 3 meses intensos que eu ia passar em São Paulo. Tipo guerra, né? Tipo parou guerra. Pra guerra. E ok, ela comprou guarda-chuva, sombrinha, tudo. Ela comprou, acho que foram umas 3 caixas com 50 bolinhos Ana Maria. Que eu comi esse bolinho, de verdade, eu tinha 6 anos quando eu fui realmente pra São Paulo, eu voltei a comer bolinho. Uma coisa que eu percebo nos seus trabalhos, seja nos meus 15 anos, né, a sua relação, por exemplo, no filme com o Rafael Infante é incrível também, eu me diverti horrores com vocês dois. Ele de pai e filha, agora mãe e filha. Acho que tá tão bem. Você tem essa coisa muito família, de apego mesmo, né? Então, qual que é o lado pessoal da Larissa que faz você se identificar tanto com esses trabalhos, sabe? Escolher filmes com esse segmento, com esse estilo. Eu acredito com uma certa vergonha de trazer essa coisa da família para perto. O que é muito triste, porque a família é o nosso bem maior, é o nosso porto seguro.
Então, eu vejo que cada vez mais os adolescentes, as crianças, eles estão limando os pais, às vezes, das crianças, não descobrem. O que não é bacana, porque às vezes é totalmente fora da realidade e que vai para outro segmento totalmente diferente. Então, eu fico muito feliz quando eu consigo mostrar essa relação bacana. A minha personagem não tem mãe. A mãe acaba falecendo. E eu acho que ela vê esse pai, na verdade, que é o pai e a mãe, no pai. Então, assim, é um porto seguro. Eu acho que quando a criança ela não tem das minhas personagens. No Fala Sério Mãe, ela tem pais juntos, né, a Malu, que acabam se separando e que é um grande dilema na vida de várias crianças e adolescentes, que é o porquê dos meus pais terem se separado. A culpa é minha? Olha só a produção de hoje pra pré-estreia em Goiânia. Hoje dividi tudo com mames, que tá ficando muito gata, maravilhosa. Olha aqui, gente. Amor, quem disse que mãe tem que ser baranga? Mãe tem que ser gata. E quem cuidou da produção hoje foi o Douglas, maravilhoso, do Estúdio Y. Olha, escolhi um cabelinho preso hoje, né, amores? Mamãe vai com seus mamãe bons cabelos. Mamãe sempre trabalhada no cabelão, entendeu? Porque ela é musa, gente. Aquilo que realmente a gente passa em casa. Então, pra galera sair de casa, vir pro cinema, se identificar com a história, sair feliz, né, emocionada também, porque a história é muito linda. A gente fez muito amor, então a gente uniu esse que é o nosso. Olha a gente chegando agora aqui pra pré. Thalita chorou. Aqui em Goiânia, eu falo pra vocês. Vamos. Se eu gostar, eu vou contar o final. Pode. Ai, meu Deus! Eu fui flamboyant, eu me lembro de andar aqui pequenininha. Quando é que eu ia imaginar que eu ia voltar aqui com um filme, hein, gente? Com a Larissa Manoela, com texto da Roça. Queria agradecer. Aqui em Goiânia, a gente vai assistir junto com a autora maravilhosa. Gente, eu não acredito que eu vou ver com elas. Minhas meu criaturas. Oi, de novo, a gente aqui. Mas você não cansa de assistir, não. Meu Deus. Bora que o mundo é nosso. Vambora que o mundo é nosso. Bota sua mão em cima da minha. Vou mostrar que eu não tá sozinho. Bora que o mundo é nosso. Vambora que o mundo é nosso. Começar por uma coisa que eu sabia que eu levava gente. Minha mãe mesmo. Eu me desfaço dos teus manos. Quero saber. Você sabe que eu sou só amor. Fala, meus amores, tô aqui na Dalari, no meu cantinho profissional, que vocês já conhecem, que eu amo. Meus pais estão ali quebrando cabeça com negócios e tudo mais. E eu tô aqui pra falar sobre algo muito legal que vai acontecer esse final de semana, que vocês vão amar. Na verdade, vocês já sabem o que é, porque eu venho divulgando há um bom tempinho e acabei de postar uma foto no Instagram falando sobre o quê? Meu show desse domingo no Jonas Arena, às 18 horas, no Rio de Janeiro. Que delícia, tô chegando pra cantar mais uma vez pra vocês. Cariocas do meu coração, já tô com saudade de vocês.
Então, a gente se vê no domingo. E pra você que ainda não garantiu seu ingresso, faz o seguinte. Arrasta aqui pra cima, garante seu ingresso. Não perca essa tour Larissa Manoela Up, que tá muito legal. Vocês vão cantar todas as músicas comigo. Eu sei que tem muita gente que já baixou o DVD através das plataformas digitais, que tem gente que já tem o DVD mesmo. Então, pra você do Rio de Janeiro e região, bora pro meu show nesse domingo no Janessa Arena pra gente cantar todas essas músicas e se divertir muito. Foi uma saudade que eu tava da minha pequena, que já tá mega diferente. Oh, meu Deus, Antonella. Ai, que gostosa. Diga, já tô muito esperta, gente. Sou muito linda. Quem é minha dobrinha mais gostosa da vida? Hein, gostosa? Ei, meu amor. Tem um problema. Ei. Ai, que gostosura de neném. Acabei de chegar no Rio, vim um pouquinho antes, mas quero dizer pra vocês que no domingo eu vou estar esperando vocês às 18 horas na Janessa Arena pro meu show Larissa Manoela Up Tour. Então espero você, garanto já o seu ingresso, vai ser incrível. Assim que a sua roupa encostar no chão, eu dou um check-out desse mundo, já aqui no seu colchão. Já comecei os meus trabalhos por hoje aqui no Rio. Hoje tem show na Janessa Arena às 18 horas, mas agora eu vou entrar ao vivo lá no Facebook da Puri People pra uma live super bacana, interagir com todo mundo, então corre lá que vai ser muito legal. De amor me devolveram a voz. 15 anos é tarde, cansei de viver.
João Bravo, parabéns pra você. Eu sei que você não tá escutando isso agora, mas eu quero pedir uma salva de palmas pra ele, que arrasou em A Força do Querer como Dedé e acabou de ganhar o Melhores do... Thank you.
Toda pra curtir, pra aproveitar. Esse filme é pra família, feito com muito amor, com muito humor. Ingrid Guimarães, Thalita Rebouças, Pedro Vasconcelos, a gente fez com muito amor e carinho pra todos vocês. Um grande elenco muito especial que vocês vão altinho e eu quero muito, muito, muito que vocês vão assistir. Eu sei que vocês acompanham tudo, que vocês acompanham o filme, que vocês acompanham a novela. As Aventuras de Poliana vem aí, como eu disse, mas a gente não pode deixar de cantar essa música especial dessa novela que tava de segunda a sexta. Rolando pra estreia no Rio de Janeiro. O Rio já tá aqui pronto pra entrar. Não aguento mais passar nervoso. Gente, eu também não. Como é que vocês estão acostumados? Eu vou de barriga. Olha como tá essa sala. Gente, é muita emoção. Super descontraída, ter um papo super legal, cantar música,
começar o seu dia bem junto comigo, falando de Fala Sério Mãe. Olha, gente, aqui já prontinho, batendo um papo antes do nosso encontro. Olha lá, que delícia. Liga aí pra assistir a gente. Vamos falar de Falar Sério Mãe, Thalita? Muitas coisas. E vamos cantar também. Ah, ela... Ei, foi muito gostoso participar do encontro com a Fátima. E agora estamos aqui, Estúdios Globo. Maravilhosa experiência, muito, muito, muito boa. Amei. E agora vamos seguir para São Paulo, que hoje tem mais, amor. Só tá começando. Fiz uma ponte aérea. A gente tá vivendo assim agora, gente. Lá e cá, Rio de Janeiro, São Paulo. Hoje tem cantata de Natal do Neymar. Vai ser bem gostoso. Gente, ganhei uma festa surpresa. Tava curtindo até agora. E tô muito feliz. Tá todo mundo muito animado aqui junto comigo. Olha, eles até fizeram. Mas olha que lindo, a gente vai cantar parabéns agora. Tô muito feliz. Dançar na rebolada, na rebolada, na rebolada. Bem gostosinho rebolando na balada. Na rebolada, na rebolada. Te seduzindo, te filmando na. Resolvi aparecer, gente. Quero pedir desculpas pela minha ausência, mas é que realmente tá muito complicado esse fim de ano, fim de gravação. Acumulou tudo e eu acabei nem compartilhando direito as coisas aqui com vocês. Mas antes de viajar, eu vim aqui mostrar umas coisas muito legais pra vocês. Primeiro, esses chocolates maravilhosos de fim de ano que eu recebi da Dani Beirute. Olha só, nossa família deseja a sua família boas festas e um 2018 abençoado com carinho, Daniela e Marcelo Beirute. Que amor, obrigada, Dani. E aqui um pouquinho dos meus presentes do meu aniversário surpresa de 17 anos, que eu até agora não tô acreditando, tenho muitas fotos pra compartilhar com vocês, que logo eu vou postar, mas eu vou mostrar um pouquinho dos presentes que eu ganhei e algumas coisas eu já tô até usando. Vou começar mostrando esse colar muito lindo e delicado do Mickey, com vários berloquinhos dentro que eu ganhei da Leila, que é a minha produtora. E a Jana, que trabalha comigo também, me deu mais um berloque pra eu colocar dentro. Olha que coisa mais linda, é do Mickey e da Minnie. Esse aqui foi do meu amigo Renan. Esse aqui foi da Maria Cavalcante. Olha que amor, um anelzinho. Esse aqui foi da Nath, da família. Com Nova Love, que eu amo muito. Olha que delicado, juro, uns presentes muito lindos. Olha só esse aqui, que minha amiga Carol Monteiro arrasa e pensa muito em todos os detalhes. Olha isso. O colar do Mickey, escrito Larissa. Que coisa mais linda. Amei, amei demais. Vamos ver o que mais temos por aqui. Olha que demais isso aqui, gente. É uma vela com cheiro. Ganhei da minha amiga Thay Bergamin. Esse aqui, ai, quase não gosto de maquiagem, né? Da minha amiga Malu Migliori. Muito querida. Vamos ver pra cá. Olha, ganhei um DVD da Noviça Rebelde, um livro do Boni. Dos meus irmãos, René e Ricardo. Olha que amor. Olha isso, que delicadeza. Fernanda Marques, que trabalha no SBT junto comigo. Olha que gracinha do Mickey e da Minnie. Amei, tô apaixonada. Muito fofura, muito fofura. E aqui o presente da minha Dinda, que sempre acerta, que arrasa demais. Olha que coisa mais linda. Juro, uns presentes muito delicados de 17 anos, gente. Eu amei demais. Vocês que sabem que eu gosto de óculos de sol, dá uma olhada. E essa carteira linda. Obrigada, Dinda. Eu vou mostrar pra vocês esse presente que eu ganhei dos meus pais. Olha que linda essa pulseira do Mickey e da Minnie. Olha que delicado, muito lindo. O tema da minha festa, a surpresa foi Mickey e Minnie e eles arrasaram no presente. Amei, muito lindo. E esse presente aqui, coisa mais linda, que eu ganhei da minha amiga Gabi Mota. Ele não tava separado com os outros presentes do dia da festa, porque encontrei com a Gabizinha ontem e ela me deu essa pulseira linda e delicada. Obrigada, amiga, amei. Muito linda, olha.
já no avião com destino aos Estados Unidos. Primeira parada é Nova York, depois seguimos para Orlando. E olha só que demais, quem já tá comigo desde aqui do Brasil. Yes, Brasil, é isso mesmo. Já vou chegar nos Estados Unidos conectada. Olha que gracinha, eles sempre enviam chips pra minha família toda, pra gente já chegar em Orlando conectado e não ficar um minuto sem usar o celular. Vale muito a pena, se você for pra fora do Brasil, chip só com a Yes Brasil. Oi, gente, sei que tava bem sumida, que eu postei pouquíssima coisa assim que eu cheguei, mas é que eu tô muito cansada ainda da viagem e aproveitei hoje pra fazer um day off. Mas vim aqui agradecer vocês pelos 12,4 milhões que estamos aqui no Instagram. Obrigada pelo carinho, obrigada por estarem sempre me seguindo, estarem sempre comigo. Amo vocês e sabem que vocês estão no meu coração sempre. E por mais que eu suma, eu tô aqui. E vim aqui também agradecer por vocês terem assistido o Bake Off Brasil, um especial muito gostoso de Natal, que o SBT fez com vários artistas da casa. Foi muito bacana, eu tô vendo todos vocês postando, todos vocês compartilhando. Obrigada por terem torcido por mim, por assistirem todo o programa, por terem se envolvido tanto. Foi a primeira vez que eu apareci em rede nacional, olha, botando a mão na massa, e eu consegui sair bem, gente. Passei pra segunda fase, fiquei muito feliz. Passando para desejar Feliz Natal para todos vocês, muita paz, muita luz, muita prosperidade, muita saúde, muito amor e que nesse dia o Papai do Céu habite no coração de cada um de vocês. Feliz Natal! Stars are brightly shining, it is the night of a dear Savior's birth. Oi, gente! Olha só, acabei de almoçar aqui na Amor e Pedaços Bakery, que eu amo de paixão. Vim pra comer aqui, junto com os meus pais, e dar um oi pra Erika, mas Erika não está aqui. Então deixa aqui o meu beijo pra Erika e dizer que vamos nos ver em breve. Meu amor, por esse lugar, gente. Já tava com saudade. E olha só, tô usando minha orelha que eu comprei em Paris. Aqui, especial de Natal. Olha, tá nevando! Vocês sabem que eu sou apaixonada pelas orelhas, que toda vez eu tenho uma diferente. E olha só a novidade daqui agora. Você pode comprar uma tiara e mudar o laço. Olha que legal. Olha, mami comigo, yes. Né, mãe? Mais uma vez. Together. Parece que foi ontem que a gente tava lá em Paris, vendo uma árvore assim, ó. Lá na Disney. E agora já estamos aqui em Orlando, lugar favorito do mundo. Sim. Eba, mais um ano aqui, neste lugar que eu amo muito, que eu sou apaixonada. Olha que lindo que tá, de decoração de Natal. Muito lindo.
amei. Meu Deus. E a nossa barriga também tem cheiro, igual o bicho. A minha tem cheiro de Nutella. A da Cami Mac and Cheese. A Larissa é super cheirosa, se você tem que saber, gente. Ela é muito cheirosa. É, ela é muito cheirosa. Eu resolvi comprar o maior bicho da loja. E aí, a minha mãe tá segurando a maior sacola da Disney, que eu nunca vi essa outra sacola. Mãe, eu te amo, tá? Linda. De novo, que a gente já tinha se encontrado e ela me deu um presente lindo, que eu ainda não sei o que é, mas tenho certeza que ela acertou. E obrigada pelo carinho, minha linda. Feliz Natal, feliz Ano Novo. Eu amo encontrar meus fãs aqui. Isso é muito especial. Gente, vim compartilhar com vocês esse pedido muito fofo que foi feito pra mim aqui em Orlando. O nome da mãe é Camila. Ela se diz uma mãe laninática, olha que gracinha. E o nome da filha dela é Luísa. E a Luísa tinha o sonho de me conhecer. E hoje de manhã eu fui, conheci a Luísa, realizei o sonho dela, mas acabei não encontrando com a mãe dela, que é a Camila. Então, agora quando eu cheguei em casa, eu me deparei com essa carta de agradecimento da Camila, com essa lindeza de lembrança. Então, tô passando aqui mesmo pra agradecer, pra compartilhar com vocês essa história linda que aconteceu aqui em Orlando. Muito amor, muito carinho. Desejar boa volta pra Camila e pra Luísa, que já estão voltando pra Curitiba, que eles são de lá. E desejar boas festas. Obrigada pelo carinho. Bom dia, gente! Dia começando lindo aqui em Orlando. Hoje tem milhares de coisas pra fazer. E eu vim dar vários recadinhos pra vocês ficarem por dentro de tudo que tá acontecendo por aqui e o que tá rolando aí no Brasil também. Já para dar início às novidades, gente, hoje é dia 27 de dezembro, ou seja, amanhã é a estreia oficial em todos os cinemas do Brasil de Fala Sério Mãe. Ou seja, você não pode perder, né, gente? Dia 28 de dezembro, você tem que estar no cinema. E é o que eu acabei de postar aqui, é pra família inteira rir, se divertir, se emocionar, junto comigo, com Ingrid Guimarães, grande elenco, nessa história linda baseada no livro da Thalita Rebouças, e a gente tá esperando você pra compartilhar dessa história linda. E aproveitando que a gente tá falando de Fala Sério Mãe, hoje tem uma live comigo lá no Insta da DT, da Downtown, então você vai acompanhar às 8 horas, 20 horas aí do Brasil e às 17 horas aqui de Orlando, então não perca, fique ligadinho. E agora acontecimentos daqui de Orlando. Hoje estreia Backstage na Brasil Radio 93.1 FM ou 810 AM aqui em Orlando. Um papo muito bacana com Rodrigo Branco, Camila Colombo. Estreia hoje comigo e você não pode perder. Mas vocês que estão aí no Brasil não precisam ficar desesperados. Vocês vão poder ouvir através do aplicativo Band Rádios. Vocês vão poder ouvir todo o papo e também quem tem Tunin. Você também pode ouvir Brasil Radio. Então se liga, não vai perder. Muito bacana. E agora, outro recadinho pra vocês.
novidade super incrível. Não sei se a ficha de vocês já caiu, mas o ano novo tá aí, volta às aulas também tá aí, e as minhas mochilas e lancheiras, junto com a Birô, já tá disponível no site. Então você já pode garantir as mochilas e lancheiras novas através do site da Birô e também através do site Larissa Manoela Loja, onde tem todos os produtos disponíveis para vocês. Não só mochilas e lancheiras, mas todas as bolsas lindas da minha coleção. Começando meu aniversário aqui em Orlando, dia 28, chegou, 17 anos, e olha que delícia esse café todo colocado aqui na mesa, para os meus 17 anos, da Érica, do Amor em Pedaços, que sempre arrasa, que delícia. Eu quero aproveitar para já agradecer a todo mundo que está fazendo textão, que está postando foto, que está fazendo homenagem. São muitas, é quase impossível de responder todas. Então eu já deixo aqui o meu muito obrigada a todos vocês, a todos os fã-clubes, amigos, familiares. Por todo esse carinho comigo, pelas lindas palavras. Vocês são realmente muito incríveis e eu desejo tudo em dobro para todos vocês. E obrigada de coração, amo muito cada um de vocês. E bora curtir meus 17 anos! Olha o que acabou de chegar aqui em casa. Que coisa mais linda. Olha a mensagem. Que amor. Ai, tô morrendo de saudade. Olha que fofinho. Muito lindo. Obrigada, meu amor. E o responsável pela minha produção, olha só quem é. Mais uma vez, It's Smith, que arrasa na make, no cabelo, não é mesmo? Sim, gente, vem aqui, vem pra olha, olha só, hoje uma coisa basiquinha, pros 17 anos. E vocês sabem que eu tô festando aqui hoje em Orlando, que eu tô aproveitando meu dia. Mas a comemoração tá sendo aí no Brasil, porque hoje estreou Fala Sério Mãe oficialmente em todos os cinemas do Brasil. Então corre com a sua família, com seu pai, com a sua mãe, com sua irmã e vai assistir. Eu já tô sabendo que muita gente já foi assistir, que muita gente gostou. Então faz assim como essas pessoas, vai, assiste e depois compartilha com a gente se você gostou, se você se identificou e se você deu aquela choradinha. E agora, vamos festejar com meus amigos! Cadê? Cadê? Cadê, Pedrinho? Ui, Jesus! Gente, vou contar uma coisa bizarra que tá acontecendo pra vocês. Vocês estão vendo que eu tô falando meio assim? E eu não tô sorrindo direito, né? O que aconteceu? A minha boca tá toda rachada do frio aqui de Orlando e eu não tô conseguindo sorrir direito. Olha como tá saindo o sorriso. Tá ruim. E aí eu tô treinando aqui o sorriso. Como é que eu vou sair? Vou sair assim, ó. Nas fotos assim, que não tá dando pra sorrir com essa boca toda rachada, tá doendo, ardendo, essa coisa aqui. Tá uma coisa. Ai. Cheguei agora aqui na minha festa em Orlando, olha que coisa mais linda. Que tá aqui toda a decoração, tudo feito com muito carinho, com muito amor. Olha que demais. Amando. Olha quem é que tá fotografando toda a minha festa. A gente já fez alguns cliques, Mara, no parque. E agora ela tá aqui registrando toda a minha festa em Orlando. Não é mesmo? Da casa da Dinda pra Orlando, Nina. Isso mesmo. Parque junto comigo. Gente, tem uma galera aqui. Olha quem tá aqui. Ei.
aniversário com uma festa e com todo mundo reunido no dia do meu aniversário mesmo, em 2017, que muitos estiveram junto comigo, alguns eu tô encontrando aqui no finalzinho, e desejar só as melhores coisas do mundo pra vocês no ano de 2018, que vocês sejam muito felizes, e eu quero agradecer em especial quem organizou, né, aqui... Detalhezinho, mas a Cakes arrasou. Olha só, hoje eu tô começando meu dia nessa loja que eu amo. E olha só, tá tudo de cara nova, gente. Que delícia, Yes Brasil, novidades. Olha só o tanto de coisa que tem aqui. Eu amo essa loja, vocês já sabem, né? Vindo pra cá, vocês têm que passar aqui na Yes, porque tem muita coisa bacana. Tem tudo que todo mundo gosta. Tem perfume, tem eletrônico, tem óculos. Tem tudo que vocês precisarem, malas incríveis. E eu amo de paixão. E logo tem novidade pra vocês, hein? Olha só, essa aqui é uma das novidades que eu tenho junto com a Yes Brasil agora. É isso mesmo, tem um cupom de desconto pro chip quando você vier aqui pra Orlando. É isso mesmo, entra lá no site, arrasta aqui pra cima e usa o meu cupom Lari Manuela. E eu continuo na saga da boca, eu não sei ou não. E olha só, depois de tanto tempo, estamos destruídos no shopping. A gente decidiu comprar o shopping inteiro, cara. O que você tem a dizer, Pedrinho? Tô cansado. Tadinho. Mano, olha isso. Ah, o importante é que é Natal. Mentira, já passou a louca. Já tá em clima, né? Já a gente já tá esperando. Tudo bom, Pedro? A gente já tá esperando 2018 assim, ó. Esperando ansiosamente, todos nós. Ano novo no Brasil! Hey, que lindo! Que não é, a gente espera mais um pouco! Hey, ai, que lindo! Tomando xiroque, curtindo na balada. Só dando xiroque e você.
você de bobeira, sem ninguém na geladeira.